Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniel Cordeiro e hoje eu quero trazer para vocês o meu berçário de suculentas. Eu fiz esse berçário há mais ou menos um mês e eu quero mostrar para vocês o andamento, como ele está extremamente lindo e revigorado. Olha que gracinhas, como estão as nossas lindas e maravilhosas suculentas. Eu tenho aqui 10 espécies, foram mudas retiradas de outras plantas, bem desenvolvidas, vocês podem perceber aí, ó. Em um vaso de cimento, no um substrato escuro, substrato drenante, adaptável para nossas lindas e maravilhosas. Olha que gracinha, olha que linda, que amor que é cultivar essas belezuras. Muito simples e prático. Hoje eu vou fazer uma adubação leve. Eu gostaria que vocês acompanhassem aí, porque eu quero elas bem desenvolvidas para no futuro a gente poder colher novas mudas através dessas mudas que já foram retiradas. Essas mudas sempre ficam em local que bate bastante sol. Vocês podem perceber aí que elas estão lindas e maravilhosas. Hoje eu vou usar uma adubação leve, orgânica, simples e prática, que é a farinha de ossos. Eu tenho certeza que você vai gostar de adubar com a farinha de ossos, porque é um adubo gradativo e lento. Ele não é agressivo. Muitas pessoas usam em suculentos, NPK, outros produtos industrializados e químicos aí, extremamente forte. É uma planta resistente que não necessariamente precisa de uma adubação química. Você pode usar uma terra vegetal que você vai dar muito bem usando e tendo as suas suculentas em casa. Hoje eu estou aqui com essa adubação sensacional, que é a farinha de ossos, meus amigos. Farinha de ossos. Você pode contar em flora, floriculturas e gardens. Essa farinha de ossos é ossos de animais triturados, porco, boi triturado, ele é incinerado e depois ele é processado e empacotado para venda. Esse adubo orgânico tem muita nutrição em potássio e fósforo, vai deixar as suas plantas extremamente verdes e fortes o ano todo, com muita facilidade. Hoje eu vou usar uma colher com uma proporção bem cheia e vou colocar bem na parte de cima. Logo em seguida eu vou aguar. Lembrando que toda vez que eu fazer uma adubação para ela pegar com mais facilidade, você vai aguar primeiro e depois você faz a adubação. E depois você vai aguar no final novamente para que a adubação consiga fixar com mais facilidade no solo. Os amigos que estão sempre nos visitando adoram, sempre observam bem as plantas e, na maioria das vezes, quando eles falam: "Nossa, essa aqui é bem bonitinha, nossa, essa aqui é bem bonitinha", o que a gente faz? Eu pego, põe num potinho de iogurte pequeno com bastante substrato e dou de presente, para que ele consiga levar também a alegria aí das plantas para sua casa. Então vamos fazer a adubação. Nós vamos usar aqui uma colher dessa farinha de ossos, jogar bem devagarzinho no meio, não precisa jogar em cima da planta. É só entre a planta, depois você vai aguar e essa nutrição vai passar com muita facilidade para o solo, meus amigos. Aí, ó, de forma simples e prática. A gente pode pegar aqui, dar para o canto e agora nós vamos aguar. Aguando sempre com a garrafa de 2 litros, quando é planta pequena assim, para não desperdiçar muita água. Aguou, jogou bastante água, pode molhar as folhagens, não tem problema. Pronto. Aí é o suficiente. Agora nós vamos colocar ela diretamente no sol para que ela consiga se multiplicar com mais facilidade. O vídeo de hoje é breve, ensinando vocês uma adubação orgânica simples e prática para suas suculentas e principalmente aí o andamento dessas belezuras, no qual a gente fez mudas recente através de algumas estaquinhas usando aí. Eu convido você a clicar em se inscrever, ativar o sininho, deixar aquele like para ajudar esse vídeo a chegar a mais pessoas. Um abraço, meus amigos, e fiquem com Deus.